Por que demorou tanto? Você nos preocupou. Achei que o pegaram. Entregar a mensagem não foi fácil. E seu tio leu? Ele vai ajudar contra o Khan? Espero que sim. Mas não dá para esperar. O vento está forte. A tempestade chega pela manhã. Temos as armas de cerco? O bastante para causar estrago. Também encontrei desertores do seu tio que querem seguir você. Estamos prontos. Diga que atacaremos ao amanhecer. Vou avisar a todos, mas devia vê-los. Eles querem ouvir o líder. Lorde Sakai, os guerreiros de Arikawa vieram para seguir o fantasma. Obrigado, Akiyasu. Vamos derrotar o Khan juntos. Bom dia, senhor. Lord Sakai. Norio, sabia que estaria aqui. Por todas as vezes que lutamos juntos, não perderia por nada. Amanhã vamos vingar seu irmão e os monges guerreiros do templo. Eu só quero nosso lar de volta. Sakai. É bom ter o seu arco conosco, Sensei. Não esqueci a respeito da Tomoe. Vamos derrotar o Khan. Seu apoio se dissolverá como folhas secas de chá. Estou em dívida com você. Não fique emotivo, Sakai. Como preferir, Sensei. Vou deixar se preparar para amanhã. Me preparei a vida inteira. Um dia a mais não fará diferença. Chegamos, senhor. Você está de bom humor. É claro! Eu tenho bebido o dia inteiro. Não vá beber demais. Você não vai querer dormir até tarde amanhã. Falando sério, jamais deixaria de participar amanhã. Vim pelo Taka. Obrigado, Kenji. Muita coisa aconteceu desde que me tirou da praia de Komoda. Você não faz ideia de como estava pesado. Tive que despir você para chegar na cidade. Não estaria aqui sem você, Yuna. Não posso perder você. Depois de tudo que passamos, todos que perdemos, não posso. Tenho que deter o Khan. Não, não tem. Podemos achar um barco, ir a um lugar calmo, enquanto seu tio trava sua guerra samurai. Você quer mesmo isso? Não.
Se eu morrer, prometa que ainda vai lutar. Você é mesmo um canalha, Jin Sakai. Você devia descansar. Ainda não. Vamos sentar. Só mais um pouco. É agora. Temos uma chance de derrotar o Khan antes que ele ataque a ilha principal. Kenji, como estão nossas armas de cerco? Prontas para disparar sobre a frota mongol. Ótimo. A Yuna vai dar o sinal do ataque. Quando começar, os mongóis vão avançar até sua posição e cair na nossa emboscada. Explosivos prontos e arqueiros nos telhados. Estamos com você, Sakai. Sou grato a todos vocês. Vão. Jin, nenhum sinal do seu tio. A tempestade não vai esperar. E nós também não. Se prepare para dar o sinal. Agora! Os mongóis estão vindo. Vamos acabar com quem ficar no caminho. Thank you.
O plano funcionou. Os mongóis estão reagrupando. Não vamos dar essa chance a eles. Norio está liderando o resto do exército na colina. Então vamos nos juntar a ele e atacar. Estão todos bem. É aqui que acaba. Hoje, o Khan morre. O Lorde Shimura não veio. Somos só nós. Vamos atacar o portão principal. Distrair os mongóis enquanto você entra. Vocês serão massacrados. Viemos até aqui. Não vamos recuar agora. São os guerreiros mais corajosos que já conheci. Espero os ver de novo. Deixa a batalha conosco. O que estamos esperando? Sem piedade para os mongóis! Lutem! Nós lutamos pelo Lorde Sakai! Pelo fantasma! Tenho que subir no telhado, examinar o cão, pensar em como achar o cão. Vigia serve. Posso ver o campo inteiro. Piedade! Só precisamos chegar no solar.
recurso. Essas mortes. Pois você e seu tio não se renderam. Eu ofereci paz e vocês escolheram guerra. Agora, o povo da ilha principal sofrerá. Você nunca mais vai sair dessa ilha. Vingança é um desejo banal de criança. Destino morrer aqui. Seu povo vai esquecer você. Vingar o povo de Tsushima. Vingança é um desejo banal de criança. Não é meu destino morrer aqui. Come on.
fraco. Já derrotei você antes. Não vai ser diferente. Parece assustado. Oh!
Isso é seu. O Khan morreu, mas seu exército ainda está aqui. Quase essa Nosso lar não está seguro até a gente expulsar eles. E quando eles se forem? O que acontece? Recomeçamos a viver. Antes eu sabia como minha vida ia ser. Agora não sei quem eu sou. Alguém que traz esperança ao povo e medo aos mongóis. E que é caçada por samurais. Se alguém pode mudar a visão de um samurai, é você. Continue lutando. Rápido, Nobu! Não podemos ficar aqui. Meu tio vai vir atrás de nós. Não, não vai. Após a batalha, ele mandou um mensageiro. Ele propôs uma trégua? Ele quer ver você perto das águas, sob a árvore de folhas rubras. Lago Omi, onde eu treinava na infância. Quer companhia? Tenho de ir sozinho. Ele é tudo que tenho. Eu sei. Ainda dói pensar no Taka. O cheiro de fumaça no cabelo. A risada calma. O quanto me infernizava quando eu bebia. Ele sempre foi parte de mim. E agora... estou só. Não está só. Tem a mim. Um fantasma. Você pertence a todos.